pessoal, eu quero pedir para vocês se inscreverem no canal de Edmilson, Valdemiro e José. Vão curtir, tem coisas criativas, coisas produtivas. Quero mandar um beijo muito grande para todo o people de Chimoio. Não se esqueçam de curtir o canal deste menino fofo, parece aquele bolo fofinho. Pode ser maçudo, né? Ah, beijo grande, não esqueçam, curtam. Vão se divertir bastante porque tem muita coisa para aprender. Muita coisa maravilhosa, muita coisa criativa, muita coisa. Alô, Edmilson Faria. Parabéns, continua assim, rapaz. Continua assim para engrandecer a província. Hein? Isso é muito bom. Não é que eu adoro YouTube do Brasil, YouTube de Portugal, nada. YouTuber da província de Manica, YouTuber de Moçambique. Isso é muito bom, rapaz. E vocês também, não é toda hora só assistir. Dar like aí para fortalecer, tá bom? As rapidinhas. Sexo ou dinheiro? Dinheiro. Cacheada ou lisa? Cacheada. De frente ou de trás? De trás. Grande ou pequeno? Normal. Não está muito grande nem muito pequeno. Gordo ou magro? Magro. Música ou dança? Dança. iPhone ou Samsung? iPhone. Amiga ou namorado? Namorado. Beleza ou inteligência? Inteligência. Sua idade ou mais velho? Mais velho. Amor ou dinheiro? Dinheiro. Hey. Sapatilhas ou saltos? Sapatilhas. Preservativo ou Widas? Widas é melhor, né? Cama ou chão? Cama. África ou Europa? Europa. Trump ou Guebuza? Trump. Negros ou brancos? Negros. Casamento ou namoro? Casamento. Seu prazer ou do seu parceiro? De nós dois. Meu. Carro ou praia? Praia. Ford ou Jeep? Jeep. Em cima ou embaixo? Em cima. Alto ou baixo? Alto. Calças ou calções? Calções. Bem, essas foram as rapidinhas com a Princesa. Olá, pessoal! Bom, pessoal, está começando mais um vídeo pesado no canal. É mesmo! Mais nada, subscrevam no canal, deixem aquele like para fortalecer a moda. Sim, pessoal, como todos sabem, eu sou a Maria Xinguim. Eu a Leotícia Novela. Eu a Sharmila Allen, da produção da Beira. É mesmo! Bem, pessoal, hoje trazemos um vídeo pesado que é sem tabus e rapidinhas com a Francelina Luiz. Bem, o canal é patrocinado pela Fake Multiservice. São especializados em alugar de viaturas, bordados e tem uma loja de vestuário localizada no centro comercial Number One. E também temos a BWS, que é a Black Wolf Solutions. Eles que podem reparar o seu computador, colocar o antivírus e formatar o seu... Eles também formatam o computador sem perder nenhum dado. E pela Misa Express, eles têm serviço de delivery na cidade de Chimoio. Para você que está em casa e quer encomendar uma pizza, qualquer coisa que você tenha vontade, não quer sair de casa, das complicações, é só ligar para... Misa Express. Estás doente, não pode sair de casa, queres um medicamento, é só ligar para... Misa Express. Estás no serviço, não quer sair, tens uma encomenda para levantar, um documento para despachar, é só ligar para... Misa Express. E pela troca fácil,
Mas eles que vendem acessórios da Apple, do iPhone, cabo, auriculares, carregadores, mesmo um telefone, vai ter aqui o contato, é só ligar e comprar. Bom pessoal, agora iremos chamar a Francilina por aqui, ela está muito, muito linda, assim como todas nós. É verdade, quer dizer, às vezes não. Ela irá satisfazer a todas nossas questões, todas vossas curiosidades, ela irá falar aqui tudo, sem tabus. E espero que gostem do vídeo. E deixem muito like, muito. Não se esqueçam. E se quiserem a parte 2, é só comentar bastante que vamos trazer a Franci de novo. Bom pessoal, já estamos aqui com a Francilina Luiz. Eu não disse que ela está linda. Olhem como ela está. Bom, agora ela vai se apresentar. Olá pessoal, chamo-me Francilina Luiz. Obrigada pelo convite. E inscrevam-se no canal. Coloquem uns likes e vou responder todas as perguntas. Sem tabus. Bom, sem mais delongas, para começar, Francilina, qual é a sua idade? 21. 21 anos? Sim. 21. E qual é o seu grau acadêmico? Sabe, eu sou uma marginada. Estou no nível superior, já estou a terminar o curso. Ok. E tem a fazer que curso? Engenharia de Processos Industriais. Já é o meu quinto ano. Um desabeço, né? Sim. Quinto ano? Sim. São 4 anos e meio, mas eu vou terminar acho que em 10 anos. Não é fácil. Solteira? Não. Não? Não. Não? Não. Ela está solteira? Não. Não está solteira? Estou comprometida. Não tenho nem a minha mãe só. E Francilina, qual é o teu sonho? Meu sonho é terminar o meu curso. Eu quero ser engenheira mesmo, não quero ir trabalhar num outro sítio, não. Quero ser engenheira, quero construir uma família, quero abrir meu negócio, quero expandir mais um negócio. Casar, essas coisas todas, né? Todo mundo pensa. Okay. Que tipo de homem tu gostas? Pra mim, não gosto de escuro. Não gosto de escuro. Esse escuro que namorar comigo é porque eu gostei mesmo de verdade. Ah, tem que ser. Não pode ser gordo, não pode ser muito magro. Tem que ser uma pessoa normal, inteligente, atencioso, que cheira bem, sempre limpo. Você cadê? Deixa calar. Eu não gosto, tem que ser muito educado, tem que ter muita paciência, porque eu sou muito chata. Ok. E pode, não tem problema. Já traíste? Já. Traíste como assim, amizade? O que te levou a trair? Não, bem que acho. Não, eu gostava da pessoa. Uhum. E tu eras comprometida? Sim. E gostavas de uma outra pessoa? Sim. Uau. E tiveste a oportunidade, não perdeste? Não perdeste. Não, não perdi. A pessoa feia. Eu não queria, tipo, não fui, tipo, não fui eu que fui incentivar ele para fazer isso, paquera. Ele sozinho que veio, eu é que aceitei. E não me arrependo. A pessoa merece. Yeah! Sim, disseste que a pessoa merece. Podemos saber quem é a pessoa? Não, a pessoa não vai nem saber. Fala. A pessoa... E tu ainda gostas dessa pessoa? Gosto sim, apesar de nós não ter muita comunicação, essa coisa. Eu é que cortei a pessoa, porque já passaram os limites. Então, preferi cortar, mas conversamos. Mas... Já foste traída? Já. E como é que foi? Como é que reagiste? Como reagiste a essa traição? Foi uma pessoa que tu gostavas mesmo? Sim, gostava. Doeu. Me vinguei. Foi essa pessoa que tu... Não. Não? Me vinguei, não me arrependi. Ele descobriu, eu disse, perfeito, foi o que você me fez. Não é aconselhável mulher copiar homem, porque claro. Não fica bem, né? Sim, fica com aquela reputação feia. Sim. Assim. Mas como era uma coisa de esconder, não sei o que, então aconteceu, eu traí porque eu queria. Eu é que fui já procurar a própria pessoa para eu trair. A própria vingança. Sim. Porque eu gostava da pessoa, fiquei muito abatida, feia, fraca, aquela coisa toda, né? Uhum. Mas já passou.
Prensi, o que não pode faltar num relacionamento? Respeito, atenção e paciência. Só? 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 As coisas principais, nem só falar, vão se amanhecer. Não vou dizer as coisas principais mesmo, que eu acho que tem que ser respeito. Já esqueci. Atenção, paciência. E o quê? Dinheiro. Coisa. Essas coisas. Não pode faltar. Eu só disse esse tipo de coisa. Tipo, aquelas manchinhas, as primeiras mesmo. E são coisas secundárias, né? Quando não dá, não deixa. Não tá bom. Que não pode faltar no coisa? Estão ali no momento. O que pra ti nunca pode faltar? Fala mais alto, não percebi. Oi, querida. Bem, primeiro tem aquelas preliminares. Você fala muito bem, sabe? Tem preliminares. Isso não pode faltar. Eu não fico tendo agora de pegar, mas eu não gosto. Pode pegar, né? Mas eu não gosto. Mas ele não pode faltar me tocar nele, no pescoço e na menina. Isso não pode faltar. Então, um bom minuto não pode faltar. Não pode. Se não acontecer, é porque é aquela rapidinha, aquela coisa, nós deixamos com pressa. Mas dia que é para fazer amor de verdade, não pode faltar. E se faltar? O que acontece? Como é que tu ficas? Eu sozinha falo para ele. Aqui. E já te varás com uma situação tipo, estás a conhecer alguém, essa pessoa não gosta de fazer ninguém. E já deparaste com uma situação assim? Já. E o que, qual foi a tua reação? O que falaste? Eu disse, ok, tudo bem, não dê estresse. Mas depois do tempo, ele viu que as coisas aí estavam organizadas. Não deu problemas de cheiro, que tal? Então, ele sozinho até que começou. Eu já nem queria, porque já dá fazer ganhar um hábito, né? Yeah. Tipo de não fazer, mas ele tocava nas partes mais sensíveis do meu corpo, aquilo me deixava com vontade de fazer, né? Mas no andar do tempo ele viu que aí vale tá a pena. Organizado. Sim, tá tudo bem, então posso avançar. Aí se passa. E aí se passa. E tu gostas de fazer broche? Gosto. Depende de pessoa, né? Não pode alguém com penteio, já assim, isso não, me até me tira a boca. Mas de verdade, tem homens que até dão vontade, tu sentes vontade disso fazer. Eu sou uma pessoa que sempre estou na internet a investigar coisas. Então eu tenho muito medo de apanhar aquelas doenças. Nunca se sabe esses homens aqui. Lá, volte, não fazem circuncisão. Tem pessoas grandes que não fazem circuncisão, então aí nem vale a pena mesmo. É melhor fazer isso. Nem o Idas, não é aconselhável. Você não faz circuncisão, aí é melhor. E tu não gostas do Idas? Gosto, mas tem que ver na pessoa. Tem que fazer vai teste. É na verdade. Não vai na fé. Tem que fazer teste. Não vai na fé? Já fui na fé. Mas fiquei bem arrependida. Fiquei a pensar, apaguei tensão. Só a pensar, mas nem tinha nada a ver. Era fazer dele. Mas e no hospital todas as semanas. Fazer teste todas as semanas até. Adeus, graças a Deus, os testes estão ali negativos. O que mais se atrai na personalidade de um homem? Não vou falar essa coisa, não fica bem. Vamos pensar que eu sou interesseira. Eu não sou interesseira. Mas gosta de dinheiro, interesseira, eu sou diferente. Senão eu não ia namorar com alguém que tinha tipo de minha idade, assim. Ia procurar aquelas madalas já, aquelas pessoas crescidas. Qual foi a sua experiência mais vergonhosa? Foi a primeira vez que eu subi, né?
Foste por cima, tu foste comandar. Sim, foi uma coisa muito horrível. Porque era a vez que eu fiz coxa, não foi muito horrível. Não gostei. Não é aquilo que eu esperava, tipo aquelas coisas, né? Uhum. Então, quando eu fui pra lá, vi que não estava a me facilitar nada. Então, eu fiquei muito envergonhada até. E a pessoa tipo, tentou me acalmar, mas eu... A pessoa não disse, tipo... Ela não falou, né? Sabe, se falasse aí, ela nunca mais vai. Ele falou de um jeito, tipo, pra eu compreender, né? Tipo, é assim, primeira vez, não sei o que é essas coisas todas. Já ficaste com homens mais velhos? Já, mas não, tipo, aqueles velhos. Mais ou menos, mais ou menos de idade? 30. 30 anos? 30. E ficaste porque gostavas? Porque gostava. Por prazer. Prazer, gostar, amor, nem dinheiro, eu estava preparada com dinheiro, eu estava preparada com ele, que sabia fazer. E como é que você soube que ele sabia fazer? Tipo, tu olhaste e disseste, ele sabe fazer o que eu estou com ele, como não, é que foi? Primeiro foi aquela paquera, não sei o que. Ele que paquerou? Sim, foi aquela paquera, não sei o que. Eu até primeiro eu fiquei com aquela coisa, tipo, é uma pessoa adulta, não sei o que, mais 30 anos. Com essa minha idade, tá bom, não tá longe assim. Então, começou aquela coisa, primeiro dia, beijo, aquelas pegadas todas, já me arrepiava todo o corpo. Daí tá, foi a primeira vez. E gostaste? Sempre. Vamos olhar, gostar. Já ficaste com mais de 3 uma noite? Não. Beijar? Nunca, nem beijo, nunca. Quando eu saio pra beber, dançar, ferrado. Três, um aqui, beijo, não, nunca. Não, e nem pretendo fazer, não. Coisa no primeiro encontro, já? Eu não vou responder. Não, essa coisa aí, não vou responder. Sim, não. É simples, tenho vontade, não. Deu. Vocês vêm de casa? É teu passado! Essa parte! Não, tens que responder. Ou seja, eu não vou saber. Porque pode ser alguém que tu já estavas de paqueira, tipo, tu já gostavas e tu foste no primeiro encontro, disseste não, aqui mesmo eu tenho que dar. Mas já... eu não sou aquela de. Tipo, sou aquela pessoa que primeiro quero conhecer porque eu não sei. Não sei o, tipo, o objetivo da pessoa que tem comigo. Essas coisas todas, eu sou uma pessoa que leva tudo ao pé, eu gosto de me vingar. Não sou cego sem me vingar, eu tenho que me vingar de qualquer jeito. Posso lhe matar, não é problema isso. Tô mentindo. Aqui na cidade da Beira, temos promotores, DJs, né? DJs. Com que promotor ou com que DJ tu ficarias? Sem problemas, pode ter namorada, pode ter mulher, isso é um jogo. É um jogo apenas, ela só está... Desculpa. Colhe. Na tua relação, quem que manda? Boss Lady, sou eu. Não fala nada, que ele é uma criança pra mim. Eu é que mando.
mãe grande. Sim, eu é que mando. Certas coisas posso ouvir, mas quem manda sou eu. Quem decide tudo sou eu. Tem que fazer isso sou eu. Eu. Francisca Luiz. Sim. Coisa por dinheiro ou por prazer? Jamais farias por dinheiro. E por dinheiro é prostituta, praticamente. Você está aí lá, você dormindo, você dá dinheiro, tchau. Eu tenho que fazer o que eu quero. E nunca fizeste? Nunca fiz por dinheiro. Sempre fiz por eu querer. E eu também, a pessoa, né? Não por dinheiro. Eu fui. Tchau. Quando tu chegas a um local, tu te sentes ameaçada por alguma mulher? Sim, uma e outra. Ou tu consegues notar que elas tipo, se sentem ameaçadas? Muitas se sentem ameaçadas. muitas. Não estou aqui a fazer. E tu sentes que elas estão mesmo, sim, tipo, e quando tá descontrolada, já não, tipo, uma e preocupada comigo, mas eu estou nem aí pra ela. Então tu chegar. Vai pra causar mesmo. Marcando o território. Se eu estou bonita, não saio de casa. Se não tem roupa nova, não saio de casa. Tem que sair pra arrasar, não vou sair pra... Bom, pra... Vai lá! Não corta! Não corta eu. Também fala. Bom, pra terminar as nossas questões, tu podes dizer 5 meninas mais desejadas da cidade da Beira? Bem, bem desejada, tipo, cada um tem seu gosto, mas pra mim, as pessoas que eu gosto de ver, até como vestem, primeiro, eu. Não dou a me gabar, mas eu. Depois, Dionísia tem um corpo muito bonito. Cafiana é muito bonita, tem um corpo muito bonito. Ângela, não conheço ela pessoalmente, mas... Pelas fotos. É bem top. Minha irmã Milena, é presença. Desculpa falar teu nome, eu sei que você não vai gostar, mas... És bonita e tem um corpo muito bonito. E... Oh! Não significa que nós és muito bonita, só esse bonito. Tão fofa. Todas são bonitas. Bom. Bom, pessoal, chegamos ao fim do vídeo. Espero que tenham gostado. Deixem muito like, comentem. Subscrevam no canal. Deixem mais sugestões de vídeos. Vocês querem que nós traga... Trazemos! E para nós trazermos aqui no canal, a gente vai trazer para vocês. É isso! Muito obrigada, Edmilson Faria e a produção. Me deixaram muito à vontade. As crianças meninas muito lindas, são muito simpáticas. É isso! Se inscrevam no canal, espero que tenham gostado. Não sei se respondi, se vou agradar a todos, mas respondi o necessário. Se bater os 1500 likes de algumas perguntas que eu não respondi, vou responder no próximo vídeo. É isso, pessoal. Fiquem com o slide dos patrocinadores. Um beijo.